No último domingo, o ginásio do Instituto União sediou mais uma rodada da sexta Copa União de Futsal. Abrindo a noite, o CFC fez 3-1 no Taises. Um dos jogos mais emocionantes da noite foi entre a Teteia A, que levou 6-4 do Mercado Central. O Palmeiras engoliu a Teteia B por 5-2. Já o MBL e Norsul empataram em 5-5. A próxima rodada ocorre no domingo, 22 de maio, e promete ser tão boa quanto as últimas. Quer um transporte com segurança? Venha para Limatur Transporte Escolar, Fretes e Viagens. Entre em contato 9992-1257.